وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. E dizem aqueles que não esperam encontrar-nos, por que não foram enviados anjos para nós, ou porque não vemos o nosso Senhor? Eles certamente tornaram-se arrogantes dentro de si mesmos e tornaram-se insolentes em enorme soberba. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. No dia em que virem os anjos, no momento da morte, não haverá boas notícias naquele dia para os criminosos. E dirão, uma barreira intransponível entre eles e a salvação. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. E viremos as boas obras que fizeram e as transformaremos em poeira dispersa. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. Os habitantes do paraíso naquele dia terão as melhores moradas e o mais belo lugar de repouso. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. No dia em que o céu se fenderá entre as nuvens e os anjos serão enviados, descendo dos céus. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. A soberania naquele dia, verdadeiramente, pertencerá ao Misericordioso e será para os incrédulos um dia difícil. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Será o dia em que o opressor morderá as suas mãos e dirá: queria eu ter seguido o caminho com o mensageiro. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Infeliz de mim! Quisera eu não ter tomado tal pessoa como amigo próximo, confidente. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ele, tal amigo, certamente desviou-me da lembrança desta revelação, depois que ela chegou a mim. E Satanás é sempre para o homem um desertor. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. E o mensageiro, Muhammad, dirá naquele dia: Ó Senhor, os idolatras do meu povo negligenciou este Alcorão. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. E assim fizemos para cada profeta um inimigo dentre os pecadores, criminosos. E o teu Senhor é suficiente para ti, Muhammad, como guia e socorredor. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. E dizem aqueles que descreem, porque o Alcorão não lhe foi revelado de uma só vez. Assim o fizemos para fortalecer o teu coração com ele. E o recitamos para ti, Muhammad, de forma gradual. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. E não te trazem um exemplo, uma argumentação contrária, sem que nós tragamos a ti, através de revelação, a verdade e a melhor explicação. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. Aqueles que serão reunidos de bruços no inferno estarão na pior situação e são os mais desviados do caminho. موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. E nós demos a Moisés o livro, a Tora, e fizemos junto a ele o seu irmão Arão como seu ajudante.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Então dissemos: vão os dois para o povo que negou os nossos versículos. Então, por ter rechaçado os mensageiros e a revelação, o destruímos completamente. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. E o povo de Noé, quando negou os mensageiros, afogámo-lo no dilúvio, fazendo dele um sinal para as pessoas, e preparamos para os injustos um doloroso castigo. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. E também condenamos os povos de Ad e Tamud e os habitantes de Ar-Ras e muitas outras gerações entre eles. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. E a cada um deles nós apresentamos parábolas de advertência, e a cada um deles destruímos completamente por as terem rechaçado. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. E eles, os incrédulos de Maca, certamente passaram pela cidade sobre a qual uma chuva destrutiva foi derramada. Acaso não a viram? Mas eles, os incrédulos, não esperam ser ressuscitados. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. E quando te veem, Muhammad, tentam ridicularizar-te, dizendo: é este quem Allah enviou como mensageiro? إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. Ele quase nos desviaria das nossas divindades se não tivéssemos sido firmes em relação a elas. Mas logo saberão, quando virem o castigo, quem é o mais desviado do caminho. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Tu viste, Muhammad, aquele que tomou os seus desejos pessoais como uma divindade? Acaso serias tu o seu guardião? أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Tu pensas que a maioria deles ouve ou compreende? Eles simplesmente são como o gado. Na verdade, eles estão ainda mais desviados do caminho. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Acaso, Muhammad, não vês como o Senhor estende a sombra que resulta do movimento do Sol? Se ele quisesse, poderia tê-la mantido imóvel, mas fizemos do curso do Sol a sua orientação. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. Em seguida, a recolhemos para nós, suavemente, desaparecendo na noite. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. E foi ele quem fez a noite como uma vestimenta, cobrindo o dia com a escuridão, o sono como descanso, e fez o dia para a ressurreição, para que façam as vossas atividades e busquem o vosso sustento. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. E é ele quem envia os ventos como boas novas, antes da sua misericórdia, a chuva, e enviamos dos céus água pura. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. Para com ela dar vida a uma terra morta e dar de beber aos que nós criamos, ao gado e a muitas das pessoas.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. E certamente distribuímo-la entre eles, para que se lembrem de como Alá dá a vida após a morte. Mas a maioria das pessoas recusa-se por mera ingratidão. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. Se quiséssemos, poderíamos ter enviado um admoestador para cada cidade, para cada povo. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. Então, não obedeças aos descrentes, mas combate-os com ele, com o Alcorão, com o máximo de empenho.